E aí galera, sou Alexandre, fui convidado pela Wild Life Ceará mais uma vez para mais um desafio aqui. A gente vai passar 2 dias no meio das dunas, praia, e eu estou com expectativas altíssimas aqui. Não sei o que eu vou comer, não sei a quantidade de recursos, é extremamente limitada, é a primeira vez que eu acampo com pouco recurso. Então, água limitada, não sei como é que vai ser a captação de água, e eu estou um tanto curioso e querendo saber como é que vai encerrar isso. Eu tenho certeza que vou sair daqui com muitas experiências, vai ser um negócio sinistro, testar a capacidade ao máximo aqui. E aí galera, meu nome é Amanda, eu tô aqui, fui convidada pela Wildlife para participar do P2P e a expectativa é de testar os meus limites, se aventurar e tomar sol nos corotais e chega, um visual bonito, enfim, aproveitar os recursos que a gente encontrar e é isso. Fala minha alcateia, finalmente chegamos ao P2P Costa do Sol Poente, aqui na Praia da Baleia, Itapipoca. E nós vamos dar início ao percurso que vai até Guajiru, ali no Trairi, mais ou menos 30 quilômetros. Eu trouxe aí dois convidados, os quais a gente ou tinha contato por meio virtual, ou tinha contato já nas atividades da Wildlife, a Amanda e o Alexandre. Aí trouxemos também nas imagens Tabata, né, que participou do nosso último P2P e com certeza será um apoio sensacional para a nossa aventura. Eu espero que seja tudo muito tranquilo, que a gente consiga mostrar um pouco dessas técnicas de sobrevivência e de obtenção de recursos na zona costeira. A gente vai sofrer um pouquinho com o sol, mas eu garanto que vai ser um conteúdo muito bacana para vocês. Tamo junto e fica de olho aí. A gente encontrou essa rede ali na beira da praia. Vantagem dela é que a gente pode tentar usar para obtenção de algum alimento e também remover da beira para que ela não volte ao mar, né? Porque isso aqui pode causar o óbito de animais marinhos que podem ficar presos e se debater até a morte. Cara das cobras aqui. Mas aqui é, pô, um lugar bacana para você acampar. Cabe rede dos dois lados, cabe barraca se você colocar uma aqui, né?
aqui é um pé de murici. Tem murici verde, mas eu acho que não tem mais. Uma pena que a gente não tenha encontrado uma pitaia. Uma pitaia por aqui ainda. Vai descansar um pouquinho aqui na sombra. A gente dá uma parada em cima das dunas. E logo ali, não sei se vai, se vocês vão conseguir ver, tem uma área cheia de coquinhos. É onde a gente vai parar lá no córrego pra dar uma refrescada. Vê se a gente encontra também alguma coisa, né? Mas tá sendo uma progressão rápida, a gente já tá mais ou menos na metade do caminho até o Rio Mundial. Se a gente chegar antes do meio-dia, a gente consegue fazer a travessia. É, a gente começou 9:12, não foi? Foi 9:12 que a gente iniciou. Então pronto, tá com um pouco mais de uma hora, 1 hora e 15 minutos mais ou menos, que a gente deu início ao P2P. Vai descansar aqui um pouquinho, aproveitar a sombra. Ali tinha uma região que também tinha sombra, mas estava cheio de feto, de cavalo, de boi, pode ter dado pato lá e a gente não vai ter muito fácil. E aí, como é que tá? Alexandre tava aqui e ela tá ali no chão. Eu tenho coragem de pegar ela pra isso que a gente fez? É uma lacraia. É uma lacraia. A gente viu o bichinho dela ali. Ferrãozinho dela. Ferrãozinho. Ferrãozinho não, ferrãozão, né? Tá vendo ali? Tá ali, cara. Consegue ver? Dá minha câmera aí. Pulei bem aqui assim, foi não? Aqui é mais estreito. Aqui, ó. Do lado da planta aqui. Isso. Calma. Foi aqui onde eu... Pera aí. Quer que te segure? Na hora que ele falou, ia se consumando. Bezerro vai fila da puta, rapaz.
sombrinha boa que a gente encontrou aqui. Deve estar um pouquinho mais... deve estar próximo do Rio Mundau, até porque tem Carnaúba aqui perto, né? Carnaúba é mata ciliar, logo deve ter algum corpo d'água por aqui. A gente precisa se molhar um pouco. Mal no rio. Tanto faz. Mas no rio, né? Tá. Como é que tá, mano? Delícia. O sol ou a azeitona? A ameixa. Azeitona ou ameixa? É ameixa. Azeitona. Azeitona? O que eu acho? Não é azeitona? Não é ameixa, não. Isso é azeitona preta. Azeitona preta? É. Azeitona preta. Bom, essa aí a gente achou aqui a árvore de azeitona preta e tá fazendo aqui a coleta. Já tem um saco aí. Tem muitas azeitonas. Que açúcar, né? Açúcar. Água também. Gente, o pessoal coletou bastante. Achei aqui o golpinzeiro, né? Botei a faca pra ver se ele tava ativo. E agora é a hora do lanche. O pessoal tava comendo azeitona, mas eu particularmente não gostei tanto do aspecto que ela deixa na boca. Mas a gente tem aqui. Eu particularmente gosto mais do que a azeitona. E tem muita proteína. E o único gosto que você vai sentir, olha só. Tá focando aí. E o único gosto que você vai sentir... Tá focando aí bem? Mais ou menos. Tá? Show de bola, gosto de madeira. É ótimo, né? E é proteína pura isso aqui. Gostoso. Ó. Ela sobe sozinha, né? É como um crepe. Maravilha. Ontem, pra você encher a barriga, eu vou ter que sacar. Desculpa. Mas é porque sabe, a gente tá na zona de comida, né? Pra gente não comer aquilo que a gente trouxe agora, mas tentar se alimentar com outras coisas. A gente achou azeitona, o pessoal comeu e... agora é minha vez. Quer provar, Amanda? Eu vou encarar. Vou comprar o veredito. Tá. Um caprichado. Fecha os olhos e engole. Caprichado aqui pra... Não, tá morto, é. Só bota na não mastigar. Fecha a boca. Agora tá cheio. É. E é proteína pura. Cadê o meu? Aí também? Ah, é claro. Thank you.
O feijão foi no cipó e a colher ele tava aqui na uva. A gente vai usar aqui para comer feijãozinho, caldinho. Depois a gente come uma bananinha, toma uma aguinha e partir o Rio Mundau para fazer a travessia. Vai ser um dos pontos mais irados desse P2P. E o fogo a gente já vai deixar apagar, né? Também não tem mais funcionalidade. A gente dividiu aí Alexandre e Amanda. Eu vou comendo aqui com a Tabata. Feijão preto aqui no sal e na água. Show de bola. Bom, isso daqui, eu consegui achar alguns, deve ter muito mais. A gente pode até dar uma procurada e coletar. É o famoso guajiru. Tá? Essa plantinha é roxinha, um roxo escuro, quase preto. É exatamente aquela que dá nome a várias localidades na zona costeira do estado do Ceará. Tá, e também pudera, porque é uma planta extremamente, um fruto extremamente gostoso, doce, e que a Amanda e o Alexandre vão poder provar agora, Tabata também. Esse aqui foi eu que mordi, então deixa aí. Porque eu peguei. Porque ela pegou. É porque eu não tô vendo. Nossa, que delícia. Uhum. Bem docinho. Bem docinho. Ótima fonte de açúcar. E água também. E pra quem tá andando pelo litoral. E ela só tá madura quando ela fica dessa cozinha. Tá? Tem alguns que estão mordidos por passarinhos mesmo. Mas é. Ela verde fica. Acho que fica azedo. Oh, não, caiu, cara. Quer que eu pegue? Pega. Mas o nome da planta não é esse, né? Pega o guajiru. Gosto de você. Olha aqui embaixo. Ah, tem mais, ó. Imagina isso daqui gelado, né? Deve ser bom, né? Deve ser. Mas aqui a gente teve uma mordidazinha, mas quem é que se importa? Eu não me importo, não. Daí eu. Ai, não, não, não. Só pra estar novo de novo.
delícia, mano! Caralho! Puta que pariu! Caralho! Ai, diferença pra caralho! Porra, meus pés estão doendo! E essa água geladinha? Eu não vou mais. Vamos pegar a estrada, literalmente, pra ver se a gente consegue chegar pelo menos em Emboaca pra tentar arrumar a campanha depois de lá. Deixa a garrafa. Nada de canudo plástico, viu, galera? Olha o teu mal aí embaixo, ó. Hã? Cuidado, peraí. Dá o facão aí, ó. É porque a parte amolada do facão é assim de baixo. Vocês querem abrir logo e a gente guarda? Eu acho. É, né, pai? Pode ir pra praia ali, ficar ali. Comecei. Tá, você vê o que as pessoas fazem pra conseguir coco no meio de uma trilha. Medo. Muito bem. Deu certo? Tá claro. Vai. Tô te segurando. Ai. Tô te segurando. Pega na tua cabeça. Vai não. Todos os lesos. Ah,
A gente já teve que, parar a gravação ali enquanto a gente tava tirando o coco. Porque... riscos! Riscos! É, mas... conseguimos tirar mais dois cocos. Cadê os copos pra gente? A gente vai encher mais dois copos e encher, quem sabe encher mais alguma garrafa, porque parece que são dois cocos grandes. E vamos tocar. Vê se tem muito pirelha aí. Furou ou não? Não, a gente precisa de uma faquinha. Quer a faca? Fura com isso aí? Não? Dá uma faca aí? Aí tem uma. Acho que é mais forte. Bom. Não? A Amanda foi pegar a faca. Furou. Furou? A gente tá aqui no finalzinho de Mundal, andando aí mais ou menos 4 quilômetros. É, não, até aqui acho que foram uns 16, né, mais ou menos. Aproximadamente 16. Não, não chegou 16, não. Não, acho que tá foi meio 16, não, 16. Não, tá com uns 10 quilômetros. A gente vai ver se a gente chega mais ou menos 10 quilômetros em Mundal pra acampar e pra gente dormir. Que é um pouquinho mais na frente, fica aí mais ou menos uns 7 km de distância aqui no Mundal. A gente parou agora para descansar no meio das dunas e puxada. Que o sol queimou, tá ardendo agora. A gente vai esticar agora, é. Mas vamos esticar agora e ver se a gente consegue um local para acampar, porque tá todo mundo bem cansado e amanhã. Mostrar, né, que mesmo em um ambiente de praia, a gente tem algumas espécies de sapo, né? A gente vai colocar aí no vídeo qual é essa espécie, como ela se chama, mas ele tá num ambiente de total, tipo, alagado em cima da maré, né? Em cima da praia, praticamente. E é bem interessante, tem tanto essa espécie, muito fofinha, né? Como tem também outra, né, que eu tô olhando pra... A gente vai tentar pegar pra mostrar pra vocês. A gente tem a mesma espécie, porém com a coloração diferente, né? Eles mudam de coloração devido ao ambiente. A gente acha que essa água é doce. Mesmo ela estando bem próxima à maré e na faixa de areia, né, que é salina. Mas mesmo assim eles ainda estão aqui. E dá pra perceber que eles têm um mucozinho, olha. Eles têm um mucozinho na pele deles que provavelmente protege eles de alguma forma de salinidade. Yeah.
Bom dia, bom dia, bom dia! Alcateia! Por mais incrível que pareça, esse daqui é nosso amigo. A gente está em possibilidade de armar redes e etc. Acredito que a gente estava procurando. E dormimos os quatro embaixo dessa lona, forrado com a barraca e com a rede. Tá? Acabamos de acordar, mais ou menos. Mas deu bom. Mas a paisagem. A paisagem já dá bom. Tem uma cerca ali, ó. Tá vendo? Tem uma cerca lá. Muito ventilada. À noite. Você tá dizendo? Hã? Todos os terros e pontori que tonali que estão podo, tu sono na racoluzi, aresti toni toro, e de ira rossi e tu stolmundos, e cardios proscopin, ton suon potmon. Spem fixilionis quondos e love mironas ossisse is atrapos nonimus anapalinis toparestion salpos metemion onomaton athei anapneumen es mentes eris mi metaxeton deron dendron oclis unas meias inonde zomen el pisondes pagalenise iubotet aspen fixili nada de água própria para consumo ou para banho. De
tá cheio de fezes de gado. Volta, e não adianta também a gente ficar por aqui não. A gente vai passar em Emboaca, que fica logo ali. E depois de Emboaca deve ter um córrego maior. E inclusive com vegetação alta em volta dele pra gente poder dar uma parada, fazer um café, né, fazer, sei lá, uma comida e continuar até Flecheiras. Tá? Muito cansada. Se a gente consegue se refrescar e esfriar um pouquinho. Tem certos momentos que pagam. Todo o sangue, suor e lágrimas. O livro do Bear Grylls. Isso aqui é um canal de maré. Fica aqui logo entre Emboaca e Flecheiras. E a gente está aproveitando. Ele foi canalizado exatamente para a rodovia passar em cima. Essa parte. E a gente está aproveitando exatamente para dar uma refrescada por aqui. Resfriar o sistema. É nosso último alimento. Exatamente. Deixa os quilos aqui. O frango da Valsa. Peito de frango cozido desfiado. A gente vai descarregar ele aqui na panela. Depois vai temperar um pouquinho. Há quanto tempo tu abriu o campo? Sim. Eu sei. Como é que tá o fluxo de pessoas aqui pro campo? Ali é banho? Mas dá. Aí é banho. Ah, pode pegar. Legal. Show de bola.
Aí ali também é área de camping, né? Ali atrás? É, pertinho da. Vizinho aqui pra fazer uma comida. Vizinha equipada, pá. Tem? Tem. Enche com saco, é? Fechei ele com saco de areia. Bom pessoal, estamos encerrando o P2P Costa do Sol Poente aqui em Guajiru, município de Trairi. Desde já eu gostaria de agradecer aos nossos convidados, Alexandre Bernardo e Amanda Coimbra, tá? O que é que vocês acharam aí desse desafio? Foi realmente um desafio, mas foi sensacional, a gente se superou. Eu acho que foi, até hoje, pelo menos foi a experiência mais rara que eu já tive a oportunidade de participar. E foi muito bom testar os limites, ver as espécies de animais que a gente viu ao longo do trajeto, os perrengues com a montagem do acampamento, deu para tirar ótimas lições dessas últimas 28 horas. É, Alexandre? Cara, foi muito sinistro. É, eu acho que eu nunca passei por tantas dificuldades, tantos contratempos em nenhum tipo de camping que eu já fiz. Foi uma experiência totalmente diferente da última participação que eu tive na Wild Life. Foi uma coisa bem sinistra e a gente foi aos limites mesmo. A gente estava acabado na noite, a gente chegou acabado na manhã, mas a gente conseguiu chegar no objetivo e foi muito massa. É, e também não posso deixar de agradecer ao nosso apoio técnico e amiga Tabata Cavalcante. E aí, Tabata, como é que foi esses 2 dias? Vivência, loucura e aprendizado e sofrimento. Foi incrível, gente. Assim, não tem como expressar em palavras o que a gente viveu. Vocês fiquem aí com os vídeos e tudo que o Thiago vai colocar aí, né, no Instagram e no YouTube, pra vocês terem um pouquinho da sensação do que foi toda essa aventura. E é isso. Pois é, galera. Foi, assim, eu não tem muito o que falar. Vocês já viram aí no vídeo. É perrengue do começo ao fim, mas chegamos ao ponto final e isso é que importa, que a gente mostrou muita coisa de fauna, flora, técnicas, montagem de acampamento e tudo mais. E terminamos aqui já agradecendo ao Camping Guajiru. Muito obrigado pela receptividade. Tá? Não esquece de deixar o like aqui embaixo, se inscreve também no nosso canal e não esquece de seguir as nossas redes sociais, o Facebook e o Instagram da Wildlife Ceará. Muito obrigado por terem assistido esse vídeo e vamos pra natureza!